Novamente, não é, Tia Railda? Muita alegria, Tia Luciene. E hoje nós vamos iniciar nossa aula com Tia Railda. Vamos iniciar com uma musiquinha bem legal que fala sobre os conceitos matemáticos de dentro e fora. Vocês vão prestar bastante atenção que depois a tia vai ensinar uma brincadeira que vocês vão estar fazendo em casa, tá bom? Nós enviamos essa fitinha aqui, ó, para vocês marcar no chão. Pode fazer um círculo, pode fazer um quadrado. Vocês vão marcar no chão e vocês vão brincar. Olha só, dentro do círculo, fora do círculo. Dentro, fora. Agora dentro. Agora fora, tá bom? Boa diversão! Muito bem, meus amores. Agora, nós vamos fazer a nossa atividade no nosso livro de experiências. Página 47 e 48. Vamos registrar a data. Olha só, na página 47, nós vamos confeccionar um folder, olha só, sobre o guia de aves de Paraty. Você já ouviu falar do Festival de Paraty? Já ouviu, Tia Railda? Já, Tia Luciene. Existe um festival lá em Paraty, na cidade de Paraty, que vai várias aves de diversas espécies, não é, Tia Railda? Isso mesmo, Tia Luciene. É, olha só, aqui diz hora de passarinhar. Sabe o que é passarinhar? É observar, registrar, catalogar aves avistadas em trilhas, florestas, parques e até no quintal de casa. Olha, e esse evento proporciona atividades educativas aos participantes. Vocês sabiam? Entre elas, saída de campo para observar, para fotografar. Tia Railda, na nossa escola tem uma área verde muito linda, não é? Linda, Tia Luciene. Tem vários pássaros, sabia? Sim, tem vários pássaros que ficam sobre as árvores. Olha que legal. Então, crianças, agora você vai pegar lá no seu material de apoio, olha só, na página 67 e na página 69. Nós vamos destacar essas duas páginas, nós vamos colar uma na outra e nós vamos montar aqui no portfólio, olha só, o folder. Olha só como é que ele vai ficar, ó. Vamos abrir aqui o nosso folder. Olha, colando uma página na outra, ó. E depois vamos deixar o espaço. Não pode colar aqui, ó. Só vai colar a beirinha só onde tá escrito o nome Cole. E aqui tem vários pássaros. Olha que coisa mais linda, Tia Railda. Olha o sabiá, o bentivi, garça azul, o canário, o pica-pau. Que legal! Olha quantos pássaros, crianças, tem nesse folder. E vocês já ouviram o canto dos pássaros? Quero ver vocês imitarem um pássaro. Tia Railda, você sabe imitar um
vocês vão pegar o portfólio de vocês lá na parte onde está os cards. Vocês vão escolher um card com um animal. Tia Raíba, eu já escolhi o meu. Já, Tia Luzia. Já. Qual foi o seu, Tia Luzia? Olha só, o meu foi a onça pintada. E vocês vão pegar a parte do jogo lá no portfólio, como é o bicho. Olha só, vocês vão escolher o card do bichinho, vão colocar aqui no meio e vocês vão fazer perguntas, ó. O número de pernas. Quantas pernas tem a onça pintada, Tia Raíba? 4. Ah, muito bem. Tia Luciene. O nome. O nome do seu bichinho, Tia Luciene. Isso, onça pintada. O nome é onça pintada. O número de pernas é? 4. E a cobertura corporal da onça, hein, Tia Raíba? Será se a onça tem asas? Não mesmo. Deus. Não. Pena. Ela tem pena? Não. Ela tem escamas? Não. A onça tem o corpo coberto de pelo e, por sinal, muito lindo, não é, Tia Raíba? E como ela se locomove? Ela se rasteja? Ela voa? Ela nada? Ela anda. E onde ela vive? Onde é que ela vive? Na floresta. Muito bem, meus amores. Então, crianças, agora vamos fazer uma atividade bem legal de encaixar as vogais. Vocês lembram quais são as vogais? A, E, E de elefante. Agora vamos. I. I de quê, hein? O que será? Índio. Agora a vogal O. O. O de quê? Onda. E a última vogal? Vogal U de urso. Isso mesmo, crianças. Agora vocês vão pegar o caderno de linguagem que nós vamos escrever, olha só, os nomes que apareceram lá no nosso joguinho com as vogais. O primeiro foi o quê? Avião. Avião começa com qual letrinha? Letrinha A. E termina com a letrinha O. Avião. Agora, elefante. Elefante começa com qual letra? Hã? Isso mesmo. Letrinha E. E termina com a letrinha E. Muito bem, crianças. Agora, índio. E aí? Começa com qual vogal? Vogal I. E termina com a vogal O. Muito bem. E agora? Onda. Começa com a letrinha O. E termina com a letrinha A. Muito bem. Já escreveram no caderno de linguagem? Olha só quem está faltando. O urso. Urso. Começa com qual letra? Com a letrinha U. E termina com a letrinha O. Muito bem. Agora vocês vão lá no materialzinho que nós enviamos para vocês, olha só, no jogo das quantidades, nós vamos pegar, ó, este vasinho com os números. E vocês também vão estar pegando as pétalas com as quantidades, olha só. E vocês vão estar
casa de hoje, vocês também vão pegar, olha só, sequência numérica, a sequência dos sapinhos. Olha só, temos aqui o número 1. Vocês vão colocar a sequência dos números que estão faltando e assim vão fazer nos demais, tá bom? Então, crianças, por hoje a nossa aulinha chegou ao fim. Mas hoje é dia do quiz.